Olá pessoal, hoje é um dia especial, hein? Vamos assistir ao jogo de abertura da Copa dos Campeões Internacionais. É um torneio relativamente novo e que muita gente ainda não conhece, com jogos nos Estados Unidos e na Ásia. Mesmo assim, a gente vê que os torcedores dos países sede abraçaram a ideia e têm vindo para o estádio prestigiar a competição e assistir de perto as grandes equipes do futebol mundial. O público pode chegar a mais de 100 mil pessoas, mostrando como a festa do futebol está globalizada. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol, um dos campos mais tradicionais do mundo. Que bela festa da torcida aqui no estádio, hein? Um grande clima para o início da competição. Belo dia para se jogar futebol, Milton. Essas competições internacionais de clubes são sempre uma vitrine muito interessante para as equipes e para os atletas. E que acabam conquistando novos torcedores de todas as partes do mundo e uma maneira, é claro, de divulgar a marca desse clube. Aposto que vamos ter uma competição, sim, de altíssimo nível. Opa, o jogo já começou, hein? Os caras estão rápidos, nem deu tempo de eu falar. Tem alguém aí com cheiro de gol, Mauro? Esse cara tem uma visão privilegiada do jogo. Eu sei que você já está pensando que eu estou falando bobagem, maldade. E eu estou falando também. Mas dentro de campo é um cara que resolve o seu time. Eu sou o seu senhor. Sim, se ele jogar o que sabe, vai fazer muita diferença. Belo controle de bola. Foi para a disputa no mano a mano, mas não deu em nada. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Chaka. Bola enfiada entre a marcação. Pode seguir. O bandeira deu condição legal. Ele esperou até o último instante. Evitou o impedimento. Milton, fora você e eu, parece que não tem mais ninguém acordado aqui. Pô, pega esse controle, o negócio de chutar aí e chuta, caramba, faz alguma coisa. Foi do jeito que deu, mas resolveu. Lacazette. E o time perde a bola no ataque. Ao baleia. Sócrates roubou a bola na hora certa. Agora é Colosio. Tentou a bola enfiada. Aubameyang. Cruzamento raçado. Agora ele já mandou a bola. Errou. Ela foi pra fora. O cara é bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda finalizar. Pode seguir, não tem marcação. Na área. Limpou a área ali atrás. Está pintando aí um contra-ataque, é só saber organizar. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Bomba, hein? Opa, quem vai pegar essa bola aí? Do primeiro tempo, 0 a 0.
começa o segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Sócrates. Mkhitaryan. Xhaka. Vem o passe. Metida de bola ali para o companheiro. A metida de bola. Tem jogador em boa posição no ataque. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. A bola fica ali pela esquerda. Quem é que vai pegar a bola agora? Ele procura um espaço para cruzar. Lá vem a bomba. Maravilhosa defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. De cabeça, mas errou feio. Koscielny. Aubameyang. Vem o passe. Será que ele faz? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. O Arsenal está com a defesa bem compactada. Tem de estar, Milton. Cada vez mais no futebol. Você não pode deixar... E ele chegou livre para marcar. Cara a cara com o goleiro. O Arsenal se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é timing. Isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Vai passar voando ali pela direita. Cruzou. Bola na área. Acaba arrumando a casa ali atrás. Lá vem a bola para a área. Chegou na hora certa. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Mkhitaryan vai mandar a bola direto para o ataque. Chutou para longe para arrumar a casa. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Subiu e meteu a cabeça na bola. Essa assustou, hein? Quase entrou. Levantou bem no meio da área. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. A metida de bola. Pode ser uma boa escapada por aqui. Tentou o passe. Será que alguém chega? Vem a batida. Toda hora é maravilhosa para fazer um gol, mas no finzinho, no gol da vitória, não tem coisa melhor. Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e arrasteia na hora da conclusão? Isso é comum, mas com ele não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. Está aberto o placar. A mesma raça que tiveram para passar à frente vão precisar para segurar o placar. Olha ela lá, bem-vindo para o meio da área. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Acabou com a festa do ataque.
Bela jogada pelo alto agora. O juiz encerra o jogo. Futebol é assim, bastou errar uma vez para perder a partida. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Boca Juniors entrou muito tenso. Pois é, pessoal, vamos para o segundo dia de jogos aqui na Copa dos Campeões Internacionais. O grande barato deste torneio é que os torcedores de outros países com menos tradição no futebol têm a oportunidade de ver os timaços e as estrelas do futebol internacional. E a festa da torcida tem sido grande, provando como o futebol é cada vez mais o esporte número um do mundo. Sem dúvida, é uma grande oportunidade para os clubes globalizarem ainda mais as suas torcidas. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol, um dos campos mais tradicionais do mundo. Segundo jogo de três, hora de saber quem vai para as cabeças e quem vai ficar para trás. Ninguém é obrigado a vencer torneio algum. Vamos começar por ali. Você é favorito de torneios. E torneios de pré-temporada, a gente sabe, eles testam novos jogadores, o entrosamento da equipe, sistemas táticos, enfim, você começa a aproveitar melhor os jogadores da base, pode botar sem tanta responsabilidade. Claro que é um torneio legal, claro que é começo de conversa, a gente tem que ter paciência, mas é sempre muito interessante um torneio como esse. E para quem ainda não percebeu, a ação já começou. A metida de bola. Bola enfiada entre a marcação. Ele tem uma ótima. Vem a batida! Gol! Para pôr mais fogo no jogo! Ficou cara a cara com o goleiro e não perdeu. Tirou do goleiro e marcou. Categoria frieza. Está dado aí o primeiro golpe. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Basel está jogando dentro das suas potencialidades, né? E quais seriam elas, Mauro? A maneira que eles usam o campo, abrem pelas pontas, eu acho que é um jeito de conseguir alguma coisa bem aberto pelo flanco. Tentou o passe, será que alguém chega? E ele recebe em boa posição na ponta. Lá vem a batida! Que defesaça do goleiro! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Perdendo a bola.
bola enfiada entre a marcação. Esta é uma boa chance para o contra-ataque, é só organizar. Vem o passe. Ele se manda ali pela esquerda, vamos ver. Tá todo mundo descendo ali pela esquerda. Que foguete! Essa assustou, hein? Quase entrou. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. Ele tem espaço para a jogada. O lance está parado, marcado impedimento. Para mim, posição legal, mas você sabe como é que é. Aqui no sofá, na cabine, é fácil. Pura lá dentro. Mas pegaram todo mundo de calça curta. Meteu pra frente do jeito que deu, hein? Que beleza. A metida de bola. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Pessoal, já tem jogo no segundo tempo. Tem todo o segundo tempo para jogar melhor ou pelo menos fazer a diferença que não... Chutou! Gol! Agora são dois gols de vantagem. Tabelinha linda, um gol maravilhoso. Grande jogada, grande mais um e a fatura fica praticamente liquidada. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. Chegou junto. Pode pintar o gol. Chutou para longe para arrumar a casa. Saiu pela lateral. O Basel está mantendo os adversários a certa distância. Eles fazem isso porque sabem que os caras com espaço jogam, né? Velocidade e qualidade nisso, mas nem sempre é a estratégia mais legal para uma equipe se defender. Bola enfiada entre a marcação. É tiro de meta, meus amigos.
Recebeu a bola. Tentou o passe. Será que alguém chega? Tentou achar espaço ali na ponta. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Recuperou a bola de novo. Será que ele faz? Tentou a bola enfiada. Não tem mais zaga, é só ele. A batida! Espetacular a defesa do goleiro. O Basel colocou o sangue novo em campo. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Bela jogada, pelo alto agora. Metida de bola ali para o companheiro. Vai passar voando ali pela direita. Tentou ali por entre os adversários. Está em boa posição para receber. Será que ele vai chegar? Será que ele faz? Tentou o passe. Será que alguém chega? Boa bola! Ele foi fominha demais e acabou perdendo a jogada. Houve uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Vem o passe. Tentou achar espaço ali na ponta. Fez o simples e afastou o perigo. Bola fora de campo. Chegou a hora da substituição. É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Tentou a bola enfiada. Recebeu livre na ponta. Desse jeito facilita para a defesa. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Olha a batida! Quase tivemos uma incrível virada. E foi a última chance, porque o juiz encerra a partida. E hoje eles não podem reclamar de ninguém, porque o time não jogou nada. Algum comentário sobre... Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui ao nosso último dia de cobertura da Copa dos Campeões Internacionais. Este evento que coloca frente a frente grandes times do futebol mundial. A gente teve durante todo o torneio grandes jogos e isso aumentou ainda mais o interesse do público, que lotou os estádios sempre para ver de perto os seus ídolos. Tomara que essa última partida mantenha o nível dos outros jogos e a gente possa ver um belo espetáculo para encerrar este torneio que, com certeza, vai ficar na memória dos torcedores daqui. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Está na hora de conhecer o vencedor do torneio internacional de clubes. É um belo campeonato para abrir a temporada, Milton. Descontando aí a falta de entrosamento, de ritmo das equipes e dos atletas, claro, a gente pode dizer que vimos bons jogos até aqui. Acabou sendo um excelente aquecimento para um ano que promete ser muito competitivo e desgastante. E espero que o jogo de hoje mostre um pouco... Essa aí foi falta.
vem o passe. Tentou achar espaço ali na ponta. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Ele tem espaço para a jogada. Valdir vai tentar levar o time para o ataque, hein? O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Olhou e cortou essa bola. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. Vem a batida! Essa saiu, perdeu uma boa chance. Uma aula, uma palestra de contra-golpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. João Mário. Azamor lançou pra frente. Perisic pro Porcelo, bateu! Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Um lance para apagar da fita. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Bola enfiada entre a marcação. A metida de bola. Lá vem a bola para dentro da área. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Eles perderam a bola no ataque e tentaram consertar agora. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mostrou vontade de chegar na bola. Chutou! Pegou na trave! Aqui é o local ideal para o cruzamento, hein? Subiu e meteu a cabeça na bola. Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Tentou o passe, será que alguém chega? Boa bola. Olha o chute. Está claro que não está funcionando. Perderam outro gol, igualzinho ao outro. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. A defesa conseguiu afastar. Meio da área e acaba arrumando a casa ali atrás. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Opa, que beleza! Essa foi por muito pouco. É, não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Se fosse possível, o time continuaria jogando durante o intervalo. Se mantiver o pique, a forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Começa o segundo tempo.
Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Tentou achar o companheiro ali na ponta. Que linda jogada. Pena que o gol não saiu. Ok, ele perdeu o gol, mas a jogada inteira foi muito bonita. Ele merece crédito e aplausos pelo que fez. Bola fora, hein? Pelo jeito teremos substituição. Jogou pra longe, tirou o perigo dali. Perisic tentou a bola enfiada. Icardi. Gol! O time passa à frente no placar no segundo tempo. Perfeito momento do passe e também de quem recebeu a bola, que estava em posição legal. Bela jogada do Mauro Icardi. O técnico tem extremo. O jogador mal entrou e já fez o gol. Acabou de entrar em campo. Primeira bola, primeiro gol. Que aproveitamento. Inter de Milão saiu na frente. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca uma 103. Miranda. Agora se caprichar nesse contra-ataque. Ele... A batida! Caramba. Olha o gol! Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para baixo. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? A metida de bola. Tentou achar espaço ali na ponta. Agora o importante é ajustar as coisas. Olha que peixinho bonito. Precisa ter coragem e categoria para fazer um golaço desse de peixinho. Conseguiram um gol de vantagem. Só faltava os caras virarem o jogo e deixar essa vitória escapar, né? É preciso segurar o jogo.
Meteu pra frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Vem o passe. E agora, o que é que eu faço? Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Chegou e cortou. Acabou tropeçando por ali. Perisic! Gol! Eles já empataram. Deram um presente para ele. Só tinha que agradecer. É uma defesa indefensável, que não marca ninguém e quando marca deixa o outro mais perigoso livre para fazer o gol. Merece tomar esse gol. E o jogo ganha um novo personagem. Será que ele vai ser decisivo? Correta alteração. O cara estava um peso morto, então. Tinha mais é que sair. Esse gol nos coloca de novo no jogo. Olha, se mantiver essa pegada, dá até para tentar a virada, viu? Bola enfiada entre a marcação. Será que ele faz? Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Recebeu a bola. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Está em boa. Lá vem o tiro. Por muito pouco. Eles perderam uma grande chance. Parece que eles não sabem que está acabando o jogo. Precisa ir para o ataque. O time tem dificuldades para tocar a bola. Parece bem desorganizado. Tentou a bola enfiada. Que maravilha de jogada está acontecendo ali. Acabou. Fim do jogo. Os dois times lutaram, correram, buscaram o gol para tentar a vitória. Ninguém conseguiu a vantagem. O empate foi mais justo. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas um empate, um pontinho assim, não é ruim. Amigo ligado no futebol, estamos encerrando mais uma transmissão esta tarde aqui com a presença do meu amigo Mauro Betting. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.